Fala turma, como é que estão todos vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal e em parceria com os lubrificantes Móbil. Vamos falar hoje sobre lubrificantes sintéticos, isso. Todo dia entra na oficina aí um carro diferente, um carro com uma tecnologia diferente que exige um lubrificante com alta tecnologia. Então não sai daí, depois da vinheta vamos falar um pouquinho sobre isso. E cada vez mais chegam nas oficinas veículos com motores que carregam uma grande tecnologia. E esses motores exigem um lubrificante com tecnologia sintética para o seu excelente funcionamento. E a Móbil tem uma linha completa de lubrificantes que atendem essas normas e exigências das montadoras. E para cada tipo de motor moderno, a Móbil desenvolveu um lubrificante ideal. E no verso de cada frasco temos todas as informações e normas a qual ele atende. E se você tem alguma dúvida aí nos seus lubrificantes Móbil, na descrição do vídeo eu vou deixar o link para uma ferramenta que está no site da Móbil, onde você vai encontrar o lubrificante ideal do seu veículo. Basta você acrescentar a montadora, ano, motorização, combustível e ele vai dizer qual óleo correto para o veículo que está na sua oficina ou na sua garagem. Se você gostou desse vídeo, já deixe seu like, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Se você tem alguma história com a Móbil Lubrificantes, tem alguma dúvida, já comenta aqui embaixo. No próximo vídeo nós vamos contar a sua história e responder a sua pergunta. Então, muito obrigado pela sua audiência, até o próximo vídeo, juntos com a Móbil.